lombalgia pode ser definida como a dor localizada na região lombar que fica entre a última costela e o início do glúteo. Pessoas de todas as idades podem sofrer com as dores da lombalgia. O senhor trabalha muito tempo sentado? A maior parte do tempo. Eu dirijo. Muito tempo. Pelo menos 90% do tempo eu tô sentada. Sim, trabalho. E você tem muita dor na lombar por conta disso? Bastante, principalmente agora, depois da gravidez. Às vezes incômodo, mas faço exercícios regularmente, então não sinto muito. Tenho muita dor lombar, sim. Tenho bastante. Tenho porque eu tenho uma lesão na lombar já, na L4. Dores lombares é o tema que o pastor Denis Manhós vai abordar no programa Ponto de Equilíbrio de hoje. Não perca! Carlos Alberto Kopke é formado pela Faculdade de Medicina de Campos dos Goitacazes, no Rio de Janeiro. É especialista em cirurgia de mão, medicina chinesa e traumatologia do Centro de Qualidade de Vida, em São Paulo. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. Nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Acesse nosso site, nosso Facebook, encaminhe sua pergunta, sua opinião. O programa é sempre feito pensando em você. E nessa noite é com imenso prazer que nós recebemos o Dr. Carlos Kopke. Ele é médico ortopedista. Doutor, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Prazer receber o senhor aqui. Obrigado a oportunidade, obrigado ao programa e boa noite a todos. Doutor, vamos falar um pouquinho, parece que vem como uma onda, né? De uma hora para outra todo mundo falando, mas poxa, eu estou com dor nas costas, eu estou com dor no ombro, eu sinto dor quando eu me sento, ou levanto, ou às vezes na posição de dormir. Parece que os problemas de lombalgia, problema da coluna, têm afetado mais a população agora. Tem algum motivo específico para isso, doutor? A lombalgia é o mal do século, praticamente. Em termos de queixa, de dor, de limitação, hoje a lombalgia só pede para a cefaleia, que seria dor de cabeça. Dor de cabeça. Então, a lombalgia ela é uma dor que lombar, que às vezes pode irradiar ou não. Está ficando mais frequente, mais cotidiana e causando um maior índice de sequelas e indenização na população geral. Temos uma prevalência, um acometimento mais frequente do adulto jovem, uma faixa de 30 a 40 anos, e do adulto jovem nós temos uma prevalência maior no sexo feminino hoje. A lombalgia, então, ataca mais as mulheres? Ataca mais as mulheres na faixa dos 30 a 40, porque geralmente são relacionados à dupla jornada. Então, geralmente, ela faz a jornada cotidiana, 8, 10 horas, e em casa ainda vai fazer uma jornada... Ainda tem o trabalho da casa para fazer. Casa. Então, um fator agravante, dentre os demais fatores, é muito tempo em pé, muito tempo um exercício extenuante em termos de carga horária. A lombalgia em si, o que caracteriza a lombalgia? Quais são os primeiros sintomas? Onde a pessoa pode notar que já tem algum problema? Geralmente, a lombalgia não existe faixa etária. Existe hoje, é muito marginalizado. Você fala, estou com lombalgia. Na sociedade, você fala assim, está fingindo, tá querendo simular uma coisa. Mas hoje é um maior índice de sequela em termos de doença, porque tem criança hoje com quadro de lombalgia. Geralmente, na faixa etária dos 10 anos, a gente pega muito frequente crianças com dores lombares e o pai passa, pegou um peso. Vai ver, a criança sofreu um trauma no esporte, no colégio, um trauma na atividade física e fez uma lesão óssea, que a gente chama espondilose, fez uma lesão traumática do disco vertebral. Lombalgia se caracteriza por uma dor na região baixa da coluna. Existem vários nomes, lombago, ciática, dor de nervo, dor nas costas, torcer o nervo. Quer dizer, o ciático é uma espécie de lombalgia. É uma subdivisão da lombalgia na qual eu tenho um acometimento do nervo que vai descer até o pé. Então, eles falam que é uma irradiação. Geralmente, fala dor, começa na coluna e vai até o pé. A lombalgia clássica, mais frequente, vai da coluna até o bumbum, que a gente chama de lombalgia mecânica postural. É aquela que não tem causa, mas dá muita dor e chega a limitar... incapacitado em termos de dor e da atividade física, assim. A faixa etária, fora criança, nós temos também a parte do adulto, que aí vem a parte do trabalho, a parte da postura, a parte do estresse, e o idoso, que vem a parte degenerativa e vem as doenças secundárias. Nós dividimos lombalgia assim, aquela que tem causa e aquela que não tem causa, que seria a primária e a secundária. A primária, existe um fator
específico da coluna e secundário uma outra patologia. Quer dizer, as pessoas às vezes já podem nascer com esse problema. Pode, congênito, existe o fator congênito, a maioria hoje, assim, uma frequência devido à medicação, uso frequente de drogas em mulheres, o crack, nasce com muita malformação congênita e geralmente doenças graves, como o mielo meningocele, que um segmento inteiro da coluna não forma e a criança é paralítica do umbigo para baixo, geralmente. São quadros graves, assim, sequelentes. A criança tem braço normal, cabeça normal, inteligência normal e uma limitação severa em termos de qualidade de vida. E a gente praticamente condena uma família a viver em função desse menor, assim. E os pais, por exemplo, às vezes a criança apresenta, como o senhor falou, né? O pai, a primeira reação é falar, ah, pegou um peso, deu um mau jeito, etc. Mas qual é o cuidado que o pai tem que observar, ou quais os sintomas que o pai tem que estar atento, principalmente com a criança, para saber se ela já não tem uma predisposição a isso ou está com algum problema que, se tratando antes, lógico que ficaria mais fácil de resolver? Geralmente, a sintomatologia, a queixa da criança é o que chama a atenção. Reclamou um dia, passou uma pomadinha, fez um calor, melhorou, tudo bem. Reclamou um dia, reclamou segunda semana, reclamou... A terceira semana nós caracterizamos como uma patologia. Existe algo que deve ser investigado. A criança está, hoje é muito comum, skatista... ginástica olímpica, que eles vão fazer uma atividade vigorosa, que ela não tem um preparo muscular, ósseo adequado para aquela situação, e numa ânsia de formar um atleta que não dá estrutura para esse atleta, eu faço uma lesão na criança. Então é muito comum uma criança entra numa ginástica aos 6 anos e sai com 15 anos com uma lesão física importante. E para o adulto, principalmente, se fala muito do sedentarismo, né? Que um dos problemas hoje do homem moderno é o sedentarismo, é trabalhar sentado. E muitas vezes a gente se sente errado, aí, porque já tive problemas na coluna e o médico me orientou também, não, tem que sentar desse jeito, não pode fazer isso ou aquilo. É lógico que não dá para a gente evitar, você trabalha muito tempo sentado, tem muitos profissionais que trabalham sentado. Qual a dica que o senhor dá para manter a coluna numa posição um pouco melhor para se evitar esse problema? O sedentarismo é um dos fatores de risco. Então, falar, olha, eu fico muito tempo sentado, mas não só isso. O ambiente de trabalho, o estresse, a tensão muscular, o calor, que o cara já procura incomodar, muda a posição. Ficar muito tempo em pé também. Então, dentro do fator, o sedentarismo, ele vem mais como um prolindo prolongado e você... fica numa situação que você não tem uma força muscular, se aumenta a contratura, vai ficando fatigado e projeta o corpo mais para frente. No que você projeta... Aquele é de se encurvar, sim, né? Ele pega o mouse, ele vai chegando para frente, ele quer ver o monitor, ele pega outra coisa, então ele faz o que a gente chama uma hiperflexão e eu projeto a postura, que deveria ser uma postura mais retificada, ele joga o corpo mais para frente e joga uma pressão maior no disco. Então, nós temos hoje, assim, na coluna, as vértebras, que são os ossos que protegem, e dentro dela temos a medula, que é o condutor. A informação vai do cérebro até o pé. No meio nós temos a medula, que protege o mecanismo de informação, e algumas coisas podem lesar isso. E o que lesa mais comumente é o disco. Então joga o corpo para frente, projeta o osso para frente, a vértebra para frente, pressiona o disco e joga o disco para trás. Aí eu vou ter uma lesão dele na lateral, que a gente fala uma hérnia foraminal, eu vou ter ele no meio, que a gente fala uma hérnia central. Eu posso fazer um movimento exacerbado tão violento que eu posso jogar o parte do disco dentro da medula. Então, às vezes a pessoa está numa tensão, vira e fala, ah, eu travei. Porque ele já estava numa tensão... A famosa travada. Não, olha, fui levantar, travei. Sai pelo SAMU, liga para o SAMU porque ele não consegue andar. Na verdade, ele fez um quadro neurológico agudo, súbito. Ele fez um esforço tão exacerbado que ele projetou uma coisa que deveria defender o disco dentro do nervo que deveria ser protegido. A posição, lógico, correta, existem pequenas variações, mas normalmente a posição correta de sentar seria essa, com as costas retas. E com o pé apoiado perfeito no chão. Evitaria de você jogar o corpo para frente, incomodaria a articulação do quadril e você obrigaria já a retificar. Porque o normal, é lógico, depois de algum tempo de trabalho... Fatigando... Você vai se inclinando, você vai pegando uma posição já... de cansaço, de né? De cansaço, vicioso. Por isso que eles recomendam, a cada uma hora e meia, levanta, dá uma volta, faz exercício. Tem gente que faz até o crossfit, faz uma atividade no próprio ambiente de trabalho. E muitas vem o pessoal da ergometria laboral e fala, ó, levanta, vamos andar, vamos todo mundo correr, vamos todo mundo dançar. Agora senta todo mundo, que aí você rotina aquela equipe a não ficar muito tempo
estagnado, que a gente diria assim, na medicina chinesa. Ficar muito parado com uma energia comprometida. E a história de, às vezes, a pessoa falar, eu fui levantar um peso, senti uma dor, aí eu fui no médico, ele me falou que era o ciático, falou que era um problema na coluna. É, quando a pessoa vai levantar um peso, existe alguma... um procedimento mais correto? É melhor se levantar inclinando, dobrando o joelho, para se levantar o peso? Qual é a melhor forma? A melhor forma é assim, primeiro ver a massa que vai levantar. Às vezes o pessoal, eu estou fazendo um exercício exacerbado, vou levantar porque eu estou com a minha cinta de proteção. Ele mesmo, de tanto esforço mecânico, superando a capacidade do corpo dele, faz uma lesão aguda. Um peso normal, adequado, o paciente vai levantar que está acostumado, ele vai... coluna reta, dobrar o joelho, dobrar o quadril e levantar tudo junto com a perna. O que faz é geralmente o contrário. Ele quer levantar correndo, ele projeta a coluna para frente, pega o peso, joga uma carga axial na coluna, então ele joga força na coluna e ele aumenta o índice de lesão. É comum mesmo, vai pegar um peso e fala assim, nossa, travei. Ele sai assim, porque qualquer mexidinha ele vai ter dor. A gente fala que é uma postura antálgica. Ele se defende de uma lesão que ele fez por uma precipitação. E o nervo ciático, que hoje em dia também muitas pessoas reclamam, né? Como o senhor falou, a dor começa aqui nas costas, reflete até, passa pela perna, vai lá no calcanhar, no dedão do pé e etc. E às vezes demora muito tempo, às vezes demora um dia, dois dias, cinco dias, uma semana para passar. O que o senhor recomenda para esses casos agudos? O nervo ciático hoje corresponde a um terço da invalidez trabalhista no mercado. Um terço da invalidez? Um terço da invalidez do profissional... corresponde a comprometimento ciático. O que é a dor ciática? Ele tem uma lesão no disco, o disco que deveria proteger o nervo em algum momento, o próprio disco aperta o nervo e ele vai ter um sintoma de dor no dedo do pé, no bumbum, na coxa, que o disco está sendo comprometido. Então, aí com isso, no primeiro momento eu tenho a dor, aí eu apertei o nervo, então se aperta o nervo e fala, ah, está doendo, ele para. Como aquilo não vai regredir, aquilo nós vamos ter a lesão do nervo. Se o nervo não comanda, o estímulo sai do cérebro e tem que chegar até o pé, não chega, ele parou em algum lugar. Naquele lugar ele aumenta a força e começa a ter dor. E daí para baixo, onde aquele nervo deveria mandar, no pé, na perna, na coxa, ele começa a ter atrofia. Então a dor ciática, se não for tratado, vai virar uma compressão radicular e eu vou ter uma sequela do membro. Atrofia da perna, claudicação, ele vai mancar para andar, ele vai perder a força para andar, eu vou comprometer a função dele. E a partir de um certo tempo, nós denominamos que chama dor crônica. O cérebro aprendeu tanto que tem dor hoje, tem dor amanhã, tem dor depois, tem dor todo dia, ele vai ter dor tantos dias que a dor é igual o dedo. Ele não precisa mais pensar para mexer. A dor também não. O cérebro somatizou a dor e aquela dor a gente fala com a dor de causalgia. É inerente a ele para o resto da vida. Nós temos que fazer vários tratamentos para fazer o cérebro esquecer aquilo que virou normal. E qual o caminho para se tratar? A pessoa passou uma semana, está com dor, qual o melhor caminho? Primeira fase é repouso. Segundo, descobrir se o mecanismo da dor dele existe uma causa ou não uma causa. Se não existe causa, analgesia, repouso, fazer medicamentos, uma leva de medicamentos e fazer alongamento depois, corrigir a postura numa fase final e, basicamente, o tratamento final é ganhar força de forma adequada. Muitas vezes eles treinam muito, ah, eu quero ganhar abdominal, eu quero ganhar isso, e esquece de fortalecer para vertebral, esses exercícios assim. O senhor fala ganhar força, seria reforçar a musculatura em volta, próxima. Nós trabalhamos assim, para você esticar um braço, eu tenho um músculo que faz ação, agonista, aquele que segura para o braço não ir muito para frente, o antagonista, e aquele que me equilibra o braço para cima e para baixo, para nem subir, que são o sinergista. O cara num treino de academia, eu quero ganhar tórax, peitoral, ele começa a ficar em flexão, porque ele começa a ganhar muito peitoral, muito abdominal, e vai perdendo o paravertebral. Então ele começa a ter uma musculatura anterior maior que a posterior. O agonista dele sobrepõe o antagonista, e nós temos que andar equilibrado. E com isso ele faz a lesão. Então que assim, se o cara tem... quer ganhar peitoral, ele tem que fortalecer romboide, paravertebral. Às vezes o cara ganha só as costas e não ganha abdominal, então ele faz uma lesão inversa. Então, ele fala que assim, nós temos que viver em equilíbrio, em homeostase. Se você vai ganhar muita massa de um grupo, você tem que compensar o outro grupo.
E a terceira idade, idoso, que cada vez está se vivendo mais, não só no Brasil, mas é um fenômeno mundial, né? Então, hoje, os idosos começam a apresentar problemas que até então, até 20, 30, 40 anos atrás, não se tinha muito conhecimento, porque não chegava àquela fase da vida. Sim. Nessa parte da tratamento de lombalgia, da coluna, de hérnias, etc., o idoso, lógico, ele já fica mais fragilizado em função da idade. Correto. Mas tem alguma outra coisa que o idoso pode fazer para prevenção? Sim. O idoso é o que geralmente tem o maior gama de patologias secundárias. Então, ele ficou uma idade avançada, fuma, não faz exercício, uma postura errada. A primeira causa é a ospemia. Então, ele tem a ospemia, o osso fraco, aí ele tem a osporose. Ospemia, desculpe, ospemia seria o osso fraco, Início do osso fraco. Então, eu tenho a fase do osso normal, o osso que começou fraco, que é a ospemia, e o osso que está fraco mesmo, que é a osporose. Então, o nosso osso é dois pilares e um monte de trabéculas. Então, a osteopenia diminui a trabécula. A osteoporose some o trabéculo. O paciente vai dar um espirro, faz uma fratura. Então, você vê o paciente, o idoso, quanto mais idade, mais corcunda. Fala, a vovó está ficando corcunda. Mas não é verdade, não. Ela está fazendo uma fratura patológica por uma falta de diagnóstico, e com essa fratura patológica ela vai ter uma dor lombar e vai ter um comprometimento neuro. Quer dizer, essa inclinação do idoso... É fratura, é doença. Já é uma fratura? É uma fratura patológica. Existe uma doença prévia que está sequelando esse idoso, ele vai ter uma corcunda. Ah, minha avó está corcunda. Só que com isso ele está aumentando a flexão da coluna, está comprometendo. Aí vai ter dois fatores. Ele tem o nervo doente que apertou, e quando o nervo aperta há muito tempo, ele vai perder o que a gente chama de defesa, a propriocepção. Quando você põe o pé no chão, você não precisa pensar com seu pé no chão. A informação já chegou, voltou pela coluna, o cérebro já respondeu a força que você tem que pisar. O idoso perde isso, por isso que ele cai. Encosta no tapete e cai. Por quê? Perdeu a propriocepção porque ele já tem uma lesão neurológica de uma fratura patológica, de uma osteoartrose, de uma neoplasia, de um distúrbio muscular grave. Há fatores associados, hipertensão pode causar uma maior perda da sensibilidade, diabetes compromete o nervo, então vem várias doenças que vão fazer o idoso trabalhar mal a orientação do corpo dele. E qual a dica aí para o idoso? O que ele pode fazer para amenizar isso? Atividade física adequada, fazer um alongamento e corrigir as doenças de base. Ele tem osteoporose, vai tratar a osteoporose. Tem que ter uma atividade física que não vai ter um impacto. Então, hidroginástica, natação e atividades que melhoram a propriocepção dele. Yoga, que ele vai fazer uma atividade que ele vai fazer, ó, minha cabeça está aqui, meu braço está aqui, porque para o idoso, ele não tem a sensibilidade, às vezes, uma idade mais avançada, de força que ele está usando. Então, ele vai, eu consigo isso. Ele quer se superar, ele acaba se machucando. Mas hoje, o tratamento é, no final, ganhar força. Mas até chegar lá, remédio, alongamento, repouso, imobilização, fisioterapia, acupuntura, RPG, hidroginástica, para ele chegar à fase final, que é um grupo muscular adequado para uma atividade diária. O alongamento tem sido agora utilizado até com atletas profissionais, antes e após a atividade física. Qual a importância do alongamento? Ele é tão importante assim mesmo? Sim, nós é assim, o músculo, o pessoal existe ciclos de carga, eu quero ganhar massa, eu vou fazer um esporte. Pula muito, então ele ganha flexores. Fica tão forte, ele perdeu o outro grupo, os extensores. Então, o que você faz? Você alonga o flexor para ele reequilibrar. Nós somos um equilíbrio. O que vai, o que volta é aquele que ajuda. Ajuda dois, o que vai é um, o que volta é outro. Se ele ganha um, alguém vai perder. Então, o alongamento ele ajuda a equilibrar esse grupo muscular, essa articulação. Então, assim, o alongamento hoje é fundamental. Só que você não adianta alongar um músculo que já é forte e não fortalecer o antagonista. Então, eu tenho que reequilibrar. Eu vou alongar um flexor e vou fortalecer um extensor. A gente tem que ver pelo equilíbrio. E acontece o contrário. Eu preciso de pular. Ele vai ganhar muito o flexor da coxa, muito a panturrilha, mas ele não ganha lombar, ele não ganha a parte extensora. Então, ele perde muito. Aí você vê aquele paciente com um tórax enorme e uma perna muito fina, porque ele não desenvolveu um equilíbrio geral. Então, por isso que, pessoal, hoje o intuito é assim, homeostase, ele tem que se garantir geral em termos de recuperação. Nós temos observado algumas escolas, até parece que chegaram a proibir, nos Estados Unidos já tem até acho que lei específica contra isso. A história da criança que vai, adolescente ou criança que vai à escola e leva aquela mochila enorme nas costas, carregando aquilo lá com um caderno, com material escolar, etc. Algumas escolas, inclusive, têm proibido isso, têm pedido aos pais que providenciem aquela mala com uma rodinha para a criança ir puxando. Isso já é um processo que
já vai danificando a coluna? Vai, vai. Ou assim, você pensar, a média geral, cabeça pega 5 quilos, o tórax pesa 10 quilos, aí você ainda joga mais 5 quilos na coluna. Então, assim, se você põe na coluna, você tem um lastro para trás. Você é obrigado a compensar esse lastro para frente. Então, eu sobrecarrego um grupo muscular para frente. Se põe na frente, ele tem que compensar o lastro para trás. Então, o desequilíbrio, então você põe para uma criança de 15 anos, de 15 quilos, 20 quilos, um peso de 5 quilos. Então, eu causo uma lesão pela força, pelo desequilíbrio muscular. Atualmente, a tendência, num país adequado, eles têm uns armários, tem um armário. Fora isso, é levar a rodinha. Vai convencer o adolescente a levar uma bolsa de rodinha? Não, realmente é complicado. Só sabe quem tem filha. Não tá na moda, não, etc. Eu quero a minha mochila. Uma marca, ela até leva exato. 1, 2 dias, pega o bichinho, depois não leva mais. Mas às vezes a gente vê, né, adolescentes, até criança saindo totalmente torta, porque joga a mochila de um lado, inclina para o outro. Isso, e é meio da tribo, né? Uma alça só. Joga o corpo para um lado, sobrecarrega um grupo muscular, joga a postura. Então, eles fazem como identificação de um grupo. E o correto seria assim, já que vai levar, então divide um peso para lá, depois passa para frente, entendeu? Tentar reequilibrar em termos de coluna, alternar. Mas é muito difícil, porque geralmente eles levam 4, 5 livros de peso. Peso, exatamente. Menor, entendeu? Assim, hoje lombalgia é um problema de saúde pública. Não, porque o senhor falou de um terço da... De indenização. 80% dos adultos coisa. Têm lombalgia. Da faixa etária, 80% do grupo feminino tem comprometimento neurológico. Eu estou falando já de indenização. Aquela que passou no tribunal, no superior, o INSS recorreu, o perito recorreu e esse cidadão ganhou indenização. Quer dizer, já seria um caso praticamente irreversível. Irreversível, já está como sequela. Então, ele falou assim... Eu consigo ter uma vida, mas eu não tenho uma vida adequada para aquele perfil. Aí entra na readaptação, mas mesmo assim ele tem um custo social enorme, assim, esse paciente. Nessa parte do trabalho que o senhor está falando, então o ideal seria a cada hora, hora e meia, a pessoa que trabalha muitas horas sentada. A pessoa dá uma levantada, alongar um pouco, circular. Circular, esse é o caminho. Existem pessoas que levantam, faz um abdominal, faz uma flexão, faz um alongamento. Só o ato de levantar, de tirar aquela tensão muscular, de sair do calor, porque o calor é um fator de risco, o ambiente de trabalho, ai, meu chefe está aqui me buzinando. E o estresse também colabora para isso? Muito, muito. Hoje, eles, além do estresse que eu tenho, um maior tônus muscular, o cara está tenso, está trincando os dentes, bruxizo, que está, eu vou morder meu chefe, eu vou matar meu chefe. Além dessa situação... Ele aumenta o tônus muscular. Então, assim, ele tem uma postura inadequada, ele tem uma atrofia muscular, ele joga mais peso em cima. Mais peso. Aí faz. Então, hoje, eles acreditam que o ambiente de trabalho é fator de risco. Calor é fator de risco. Estresse é fator de risco. Ansiedade é fator de risco. Brigou com a mulher em casa, chega no trabalho mordendo. É um fator de risco. Então, eles falam que o quadro psicossomático, a situação mental dele... Com relação ao corpo dele, é um agravante para a coluna. De um ponto dele chegar a fazer uma lesão de tanta tensão muscular. Às vezes o cara está tão estressado, ele quebra os dentes, que é marfim. Eu conheci caso, uma pessoa que trincou o dente. Sim, você vê o bruxismo, o cara, mordei meu chefe. Ele chegou a trincar o dente. Tudo, fala uma fratura, ele tem que usar protetor, porque assim, se ele para dormir, que é o maior momento de relaxamento, ele tem que usar um protetor, imagina a coluna durante dele, o dia, que acordado. Não tem proteção. E só falar um detalhe importante, e para dormir, tem uma posição correta para dormir? Tem. O que eles preconizam é a posição que Deus manda, né? Fetal. Deitado de lado, dobradinho, flexão. Tem alguns que têm muita dor, eles têm que abraçar o travesseiro. Ou aqueles que dormem, gostam de dormir de barriga para cima, põe o travesseiro na perna, que eu vou fletir o quadril, eu retifico a coluna e relaxo a coluna. Então, quando você dobra o joelho, eu retifico a coluna, eu faço um relaxamento da musculatura. Então, mas o ideal seria dormir de lado. Correto. Mas é hábito. O pessoal dorme de lado, abraça o travesseiro e aí vai o festival de machucado. A pior opção é sempre dormir de bruxo. Do bruxo. Que aí ele faz duas coisas. Além de deitar, joga o tórax sobre isso, aumenta a cifose torácica, então joga o tórax para frente, abraça o travesseiro, aí ele vai ter uma lesão do ombro, fala, ah, quase que eu dou no ombro, comprime o punho, faz uma lesão do punho, então ele vai ter... Uma lesão do nervo mediano, túnel do carpo, uma lesão do manguito rodador, uma lesão do ombro e, além da postura, uma artrose degenerativa da coluna lombar. Mas é o melhor mesmo é dormir de lado. Aí dá o meu cartão para ele. Doutor, nosso tempo está encerrando. Queria agradecer muito a presença do senhor aqui.
E queria colocar à sua disposição algum tema que eu não perguntei, algum recado que o senhor queira passar para o nosso telespectador, por favor. Eu acho que, assim, dor lombar, tá com dor, vai no ortopedista. Às vezes o pessoal, ah, eu tô com uma dor, vou no massagista, vou no fisioterapeuta. Vai no teu médico, faz o diagnóstico, descobre o que tem, daí você vai partir pro fisioterapeuta, pro alongamento. Então, assim, não negligencia, porque distúrbio osteomuscular é a principal sequela hoje em termos de indenização trabalhista de criança. Temos criança de 10 anos com hérnia de disco, tem idosos com fraturas crônicas, neoplasia, câncer, que passa despercebido. O paciente chega no consultório, ah, estou com uma dor lombar, vai ver, tem um aneurisma de aorta, que tem uma síndrome de Marfan, passa despercebido. Então, assim, o leque de doença é imenso. Então, eu recomendo, assim, tem dor, procure seu médico, vá no ortopedista. Nós temos um tratamento, um grupo de dor específico, que é no Centro de Qualidade de Vida, que é na Rua Santa Cruz, 245. O telefone é 5081-5984. Tem uma equipe preparada para atender, diagnosticar, tratar e corrigir o problema. O final de tudo isso é força muscular. Mas para chegar lá, você demora 2-3 anos para você chegar a uma parte de reforço muscular. Doutor, muito obrigado. Obrigado. Foi um prazer receber o senhor aqui. Igualmente, obrigado. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.